Olá, bom dia! Nós sabemos que as primeiras palavras ditas logo pela manhã têm o poder de modificar todo o nosso dia. Por isso, é muito importante iniciar o nosso dia com Deus, na presença de Deus e com palavras poderosas que vão direcionar o nosso dia para realizar em tudo a vontade de Deus, para que este dia seja um dia abençoado por Deus. Para que este dia seja vivido na presença do Senhor. Respire fundo. Mais uma vez. Respire sentindo a presença de Deus. Em todo o seu redor e no seu interior. Bom dia, Senhor. Quero iniciar este dia me colocando na sua presença. Sei que estás aqui. Sei que estás em mim. O Senhor me ama e a cada manhã renovas este amor por mim. Quero agradecer por mais este dia, por mais esta oportunidade que me dás para te amar e te servir. Eu sou amado por Deus. Eu sou curado por Deus. Eu sou forte em Deus. Este dia já está abençoado por Deus. Eu estou na presença de Deus e Deus me acompanhará em todos os minutos deste dia. E tudo o que eu fizer neste dia é da poderosa vontade de Deus agindo em mim. Todo este dia de hoje já está consagrado em tuas mãos, Senhor. Todos os meus projetos de hoje já estão sob a sua proteção. A sua mão está me guiando. O seu olhar está me vigiando. O seu amor está me protegendo. Porque sou obra das tuas mãos, porque o seu amor por mim é sem limites e porque sei que o Senhor quer o meu bem. Repita comigo. Eu confio na tua misericórdia. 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 Cura-me, ó Deus. Socorre-me com tua força. Guarda-me com teu poder. Protege-me com teu amor. Guia-me com teu Espírito, de modo que neste dia, onde quer que eu vá, vá tu, ó Senhor, à minha frente. Todos os dias de nossa vida, em todos os sentidos, vão cada vez melhor, porque somos preciosos para Deus.